Então, Ted, como você vê todas essas estrelas e coisas no céu? Bem, esses objetos emitem luz. Luzes de muitas cores diferentes. Até mesmo cores que nós não conseguimos ver. Ei, espere aí. Cores de luz invisíveis? Sim, nós conseguimos ver todas as cores do arco-íris. Vermelho, amarelo, verde, azul, roxo. Mas existem outras cores também. Você já ouviu falar dos raios-x e sabe que com eles é possível tirar fotos dos ossos do seu corpo. Mas os raios-x são invisíveis. Os raios-x são uma cor de luz que não podemos ver. Outro tipo de luz invisível são as micro-ondas. Você já ouviu falar das micro-ondas? Usamos elas para cozinhar no forno de micro-ondas. Já eu olho para outra cor de luz chamada raios gama. Alguns objetos no céu noturno emitem essa cor de luz. E nós queremos aprender mais sobre eles olhando os raios gama que eles emitem. Realmente interessante! Esses raios gama viajam pelo espaço e atingem a Terra. Mas quando atingem a atmosfera terrestre, eles interagem com ela. Quando o raio gama interage com a atmosfera, ele gera partículas com muita energia. Essas partículas geram ainda mais partículas que atingem o chão, como se fosse uma chuva. Mas o que são essas partículas? Esse efeito é para... As partículas são corpos minúsculos, muito menores do que um grão de areia ou poeira. Mas, quando juntas, compõem tudo o que podemos ver, como o chão, as nuvens e até mesmo você e eu. Ah, uau! Que legal! Sim, essas partículas se movem muito, muito rápido. Mas a coisa mais rápida mesmo no universo é a luz. Ela é tão rápida que pode dar 7 voltas e meia ao redor da Terra em apenas 1 segundo. A luz viaja nessa velocidade super rápida quando atravessa o espaço vazio. Mas, quando a luz viaja pelo ar, sua velocidade diminui um pouco, porque ela é freada pelo ar que está no caminho. Agora, essas partículas mega rápidas das quais eu falei, são tão rápidas que viajam mais rápido do que a luz viaja no ar. Essas partículas são tão rápidas que produzem um flash de luz azul no céu. É a luz Cherenkov. Ela ganhou esse nome em homenagem ao cientista que a descobriu. Esse efeito é parecido com o rastro que um barco deixa quando está indo muito rápido. Quando um barco se movimenta, ele produz ondas. As ondas se afastam do barco em forma de círculo. À medida que o barco se move mais rápido, as ondas na frente do barco começam a se acumular. Quando o barco se move na água mais rápido do que a velocidade das ondas que ele está produzindo, ele deixa um rastro na forma de V, que nós chamamos de onda de choque. No meu caso, lembra daquelas partículas super rápidas geradas quando um raio gama interage com a atmosfera? Pois é, elas viajam mais rápido do que a luz no ar e produzem uma onda de choque chamada luz Cherenkov. Exatamente o que os meus amigos e eu procuramos. Eu não sabia que tinha tanta coisa interessante acontecendo no céu. É realmente empolgante, Ted. Eu não sabia de tudo isso. É muita coisa pra pensar. Acho que tá na hora de eu e Darcy irmos dormir. Obrigado, Ted. Nos vemos amanhã, pode ser?